A gente não esperava, né, que ia acontecer isso. Mas assim, sendo na hora, e fechou os tempos tudo, né? E começou a chover, chover, 3 dias de chuva, direto. Assim, para mim que eu vi essa chuva, se fosse chuva mais grossa, 2 dias de chuva de grossa, acho que tinha alagado tudo, né? Então a gente teve que tirar pessoas de noite, né? E como a gente tem a cooperativa, né? Que é uma cooperativa que é da comunidade, e a gente tinha gasolina, e a gente já começou, né, fazer esse trabalho desde quando começou a chegar a enchente. Se a gente não fosse preparado, a gente já estava sofrendo muito mais, talvez tinha morrido, né, gente, né? Porque a coisa não era brincadeira. Quando eu saí de casa para me visitar aqui, para cima, eu fiquei chocada em passar dentro de roçado, né? Olhar para a família, sentadinhos ali em cima, as galinhas lá nas árvores, né, trepadas lá nos pau, outros dentro de casa. Aquilo foi uma coisa muito chocante assim para mim. Estamos saindo de Cruzeiro do Sul, estamos aí no município de Marechal Tomatu, onde está aqui, né, as terras indígenas mais afetadas dessa enchente. Tudo bem? Tu é lá de baixo? É, sou o Zé, A gente queria ouvir assim, como é que ficou a situação. Esse impacto, ele atingiu todas as comunidades. Hoje nós somos 4 aldeias, né, um sobregrupo, e atingiu todos nós, né, no carro da produção. Quase 100% do meu povo aqui perderam o seu roçado de mandioca, que estava tudo novo ainda, para o meio do ano mais ou menos, e tá bom. Aí agora ficou tudo debaixo d'água, ainda estão debaixo d'água. Meu irmão, José Silva Chama, perdeu a casa. Roçado de arroz, de banana, de mandioca. As plantações pequenas dele com plantação de coco. Essas também são parte das plantações dele que estão aqui debaixo d'água. Plantação de coco. E o meu tio Odon também, que perdeu casa, 4 bananal. Minha tia Clemilda também, a metade da casa dela, a banda foi arrastada pela água. As paredes foram movidas. Também acabou com o nosso mais de 15 açudes, né? Os peixes dos açudes, né? Tampou, cobriu e levou tudo. Hoje nós estamos passando, né, essa crise, né, de alimentação, como também a nossa cacimba, que também foi quase tudo, todas, né, impactadas também pela enchente. Estamos esperando a água baixar para a gente limpar e dar continuidade, né, na nossa vida, né, cuidar da nossa vida, cuidar da nossa vida, da nossa juventude, das crianças, dos idosos e de todos nós, né. Nós estamos aqui, ó, bem perto da fronteira com o Peru, que é um ponto de vigilância da comunidade Apilt. Essa família é quem cuida. Daqui ainda tem mais um ponto. Em uns 20, 30 minutos nós chega na fronteira. Aí o resto do rio é no Peru, né? E aqui essa comunidade, você vê aqui, ó, eles estão num lugar considerado alto aqui pra gente. A água chegou até aqui. Se você olhar, todos os troncos aqui, ó, os barrochas da casa, tá tudo cavado, a correnteza que fez aqui. Não derrubou a casa, porque a água não correu tantas como nas outras que pegou e levou direto, né? Mais de 90% dos roçados da comunidade ficou debaixo d'água. Ainda estamos esperando aí vazar, que é para poder ver o que dá para aproveitar, mas vai ser muito pouco isso. O aproveitamento é pouco. Desceu a água, foi muita água mesmo, e aí pegou todo mundo de surpresa, e o pessoal não tá nem acreditando que tava subindo a água mesmo, né? E foi subindo, subindo, e foi tirando o pessoal da casa, já. Nossa, o mundial ficou tudo baixo da água. Aqui vai ser vai ficar meio ruim, né? Desde a parte, por exemplo, da parte da merenda, né? Tudinho que da escola, né? Que a gente, que era fornecida pela comunidade, né? Tudo isso aí já é afetado. E pelo que a gente conhece, que a comunidade, a mandioca, quando passa 2, 3 dias afundado, né? E aí ainda tem chance a ver dela, ela só fica aterrado, né? Muito embaixo, mas ela fica boa ainda, muito dela fica boa, mas nós estamos com 5 dias, agora nos 6 dias já que elas estão debaixo d'água, então não tem mais chance de
aproveitar nada dessa mandioca. Essa mandioca vai morrer todinha, né? A batata, né? É uma consequência dessa batalha por um ano, mais ou menos, né? Para ter de volta algumas coisas. Eu, por exemplo, vou falar de mim. Eu mesmo, eu tinha 4 roçados de mandioca, né? 2 bananal. Eu era um também que eu pensava assim, um fornecedor, né? Fornece alimento para merenda, né? Para a escola. Então eu preparei tudo isso para não faltar merenda para esse ano, né? Mas agora acabou tudinho, né? Acabou-se os meus 4 roçados de mandioca, meus 2 bananal, com tudo que eu tinha plantado dentro, né? Acabou tudo.